Este é o novo Santana Executivo. É claro que para ir de um ponto ao outro, você não precisa de um carro com injeção eletrônica. Para andar por aí, você não precisa de bancos em couro, nem de rodas especiais, e muito menos de um aerofólio traseiro. Para ser sincero, você pode viver sem o Santana Executivo. Mesmo porque, até hoje, não havia nenhum carro assim no Brasil. Santana Executivo, o carro mais completo do Brasil.